Olha o que, que vai ter no canal hoje. Será doido, filho? A Paraty Surf mais era que eu conheço. Meu parceiro Gago vai contar a história dessa Paraty. Se liga nesse carro aqui, família. Olha isso aqui. Mano, que bagulho surreal, velho. Que da hora. Zero demais, mano. Muito, muito zero. E essa cor ainda, família, não tem igual, né, mano? E aí, meu parceiro Gago, você tá maluco, hein, mano? Que carro sensacional, hein, parça? Pô, satisfação mostrar o projeto aí pra rapaziada, mano. Obrigado. Da hora demais. Mano, a pergunta aqui não quer calar, Gago. Aperta o botão aí pra suspender a suspensão, hein? Cara de botão, filho. Ar só nos pneus, filho. Caraca, família. Ele anda na fixa, papai. Fixa nessa altura, altura de rodagem. É suspensão rosca ou fixa braba, fixa, meu? Fixa braba? Fixa braba. Caraca, Gago, que top, hein, mano? É, muito trabalho pra andar assim, mano? Nenhum. Vai que vai, filho. Vai que vai? Só os pneus mesmo que dá uma... Né? Às vezes você pega um buraquinho, alguma coisa, né, mano? Cê é louco. Pega um buraquinho, alguma coisa... Qual que é o perfil que tá usando, Gago? 6535. 6535? 6535. Ah, baixa, hein? Essa rodinha é nova, né? É a crossover. Tempo, né? Crossover. Lançamento, mano. Olha, galera. RW. Deixa nos comentários aí se ficou montagem perfeita. Pra mim, zerou o game, mano. Tem ideia de mudar as rodas? Eu tenho outra já. Ah, você tem outra? Eu tenho a Surf. As grafite. Que da hora, mano. Tá até lá no Step lá ainda lá. É mesmo? Que da hora. Então você tem dois jogos de roda pra andar com a caramba. Aí é. Tem que montar um lado um e um lado outro, mano. Então eu acho que ia ficar legal, diferente, né? Oh, verdade. Ia ser um bagulho muito surreal. Verdade. Vamos lá, quanto tempo tá com o carrinho? 3 anos agora. 3 anos já? 3 agora. Caramba. Agora 3 anos. Porque eu tinha Saveiro Cross A, que me roubaram. Esse carro era de um amigo meu, né, mano? Aí roubaram e tal, aí ele me emprestou esse carro, entendeu? Aí eu fiquei com o cara e falou, quer ficar? Quando você andou com o carro, você falou, mano, eu preciso, entendeu, desse carro. É, aí ele falou, quer ficar o carro? Falei, quer ficar. Aí ele foi me vender o carro. Caramba, que da hora, mano. Suspensão, quem foi que fez pra você? A Camerade. Na Camerade? O Dri. O Dri é foda, lá, né, mano? Lá. É, o Dri desenrola, hein, mano? Tá. Olha o hoje, bagulho. Nunca fiz quanto nada. Quanto tempo que tá montado assim? Mano, tem uns... 5 anos aí já. É? Que o moleque ficou uns 2 anos com o carro. Ah. Eu tô 3 anos mais ou menos isso aí. É. Caraca, velho. 5 anos já, hein? Nunca fiz nada. Galera, se liga. Vem pra cá que aí tá meio garoando. Olha o bagulho, mano. 5 anos zerado, do mesmo jeito que mexeu. Do jeito que mexeu. Não precisou fazer mais nada. Nunca mexi em nada. Caramba, só troquei a roda e já era. Só, mais nada. Só, mais nada. Ô, Gago, difícil ver essa cor, hein, mano? Paraty Surf assim no rolê. Eu acho que são poucas que eu vi. E a sua, mano, tá surreal. Mesmo. Obrigado, mano. Recebe elogio pra caralho, pessoal, né, mano? Elogio, né? Querer comprar. Vende, esses cara que pergunta, mexe com vende. IPA, pega de quer comprar, falei, não quero vender. Que da hora. Zerou o game aqui, né, Gago? Z2. Só se tiver que montar um outro carrinho, aí monta o outro e deixa guardadinho o bebezinho, né, mano? Um quadrado. Filho. É? Falei, tá na tá um caça. É, eu quero. Não, o Gago, pra quem não conhece, família, a gente é amigo já, mano, há mil anos. E quando eu conheci o Gago, ele tinha um Santana. E na época, que ano que era? 85. O Santana 85. Quando você tinha o Santana, que época que era? Era 2010. 2010, mais ou menos, 2011, família. Ele já andava baixo nessa época, pra você ver que ele não é Nutella, né, mano? É nego velho, raiz. Cortava as molas, tava nas Orbital, né? Nas Orbital. A Orbital, o bagulho era, mano. 17 na época. Tem saudade do Santana? Demais. É. Me arrependo plenamente de ter vendido. Plenamente, cara. Como é que acha outro, né, Gago? Seu Santana era zero demais. Eu vendi, me arrependi, cara. Não, igual isso aqui, eu não vendo. Ah, não, é, mano. Tem carro que é assim, Gago. A gente tem que guardar porque não acha mais, né? Não acha, exatamente. Infelizmente, tá difícil de achar. É igual o nosso copinho ali, família. Olha lá. Eu falei, ali nós vai guardar também. Vamos deixar pro nosso projeto. Esquece, filho.
São 6 mil unidades, quem tem, quem não tem, vai ficar sem. Ficar sem, né, não? Exatamente, é. Vamos mostrar a interninha pra galera aqui? Vamos ver como é que tá, mano. Cê é louco. Volante, troquei esses dias. Mano, pensa no carro zero, família. Vocês não estão ligados. Vamos entrar aqui, Gabriel. Pensa aqui, mano. Olha o bagulho. Ô, oh, radinho original? É, pode ir, pode ir. Radinho original, fi. Olha o bagulho. Radinho original. Caraca, o, que original da hora. Que mano, da hora que ela é completona, né, Gago? Completona, completa. É, retrovisor, só não tem airbag, essas coisas. Uh-huh. Mas, mano, é ar, completa, direção, tudo, retrovisor, tudo, mano. Porta-mala elétrica. Que da hora, velho. O volantinho colocou há pouco tempo. Original. Coloquei esse volante também. Caraca, original. Que da hora, hein, mano. Olha, entendeu? O tetinho, família. Tem intenção de fazer alguma coisa aqui dentro, não, Gago? Nada, não. Nem precisa, né, parceiro? O carro tá muito mim, zero, é mano. Só do carro baixo mesmo. É, entendeu? Não, esquece, só, mano. Só baixo e roda e já era, tá. Eu também sou da seguinte, né, eu curto, tá, isso. O carro baixo, lataria zero, interno original, eu sou da seguinte. Porque tem, entendeu, gente que... Eu já filmei uns carros, os caras, tipo, ah, quero trocar o teto de preto, tá ligado? Ah, quero pintar de preto. Também eu acho que não fica feio, mas muda do padrão, né? Muda do padrão, é, né? Pra mim, original, só baixo, tá ligado? Só baixo, né? Nada contra os caras que querem modificar, mas eu... É baixo e roda e tchau. E tchau, né? Já era, mano. E aqui a manoplinha? Manoplinha eu comprei esses dias aí. Caramba, tá, é a original dela mesmo? Não, ah, não é, tá. Que a original não acha, mano. Não acha? Não acha pra comprar. Eu tive que comprar essa... Ah, linha. Não, mas ficou legal, mano. Foi da hora, né? É, curti, que mano. Não acha. Se eu achasse, eu ia comprar mais. Mas e pior que se achar também vai ser mó pancada, é, né? Cara, que é tudo já caro, né? Já pra caramba. É. Já é caro, cê é louco. Caro. Vamos mostrar o porta-mala lá. Quero ver o step lá. Com a rodinha da surf. Cê é louco. Mano, e o da hora aqui é as travessinhas, né, papai? As travessinhas tem que também ter, né? Tem que ter também. Cidadão. Obrigado. O solzinho, daquele jeito, o kit rolê, né? Kit rolê, né? Já vai pro rolê, mete a cadeirinha, ele, a mulher e o cachorro, e fica de boa. É, tá ligado? Ó aqui, galera, ó. Aqui pra dar um talentinho, né, Galgo? Gabriel, cadê o Gabriel? Tem na descrição aí, né, os produtos que a gente usa pra deixar os carrinhos... Pra deixar o carro nesse brilho do no brilho, aí, ó. Garoando, a repelência vem como forte. A gente, o Gabriel vai deixar aí, galera, na descrição, os produtos que a gente usa aí, nossos carros, pra deixar aqui, ó. Igual o carro do Gago, mano. Fica assim. Fica o bagulho... Esse produtinho é danado, hein, mano. É top. É. Olha aí, galera, se liga no step. Cê tá, mano, que zerou. Caralho, não? A caixa é grande, eu não sabia que dava, cara, mano. Dava, certinho. Que da hora, velho. Aí eu tenho hora. Os dois. Um jogo de roda aí, mano. Muito da hora. Mano. Tá põe, né? Furou o pneu, vai estar tá com roda 18. Enquanto os caras têm 14 pra trocar, 14? Você tá com 18, mano. Da hora. É isso mesmo. Da hora. Sonzinho, a caixinha, né? A caixinha. De lei. O pessoal fala, pô, mas não, negativo, que som, você é doido? Não, né, mano? Não, só precisa, né, Galo? É, só é qualidade, caçamba, né? É, só caçamba. Igual eu tinha uma Saveiro, uh-huh, a Cross, que você sabe que me roubaram, sim, também, sim, né, e tal. Eu tinha um som. Eu gosto da grande som, mas aqui não. Aqui não, né, mano? Aqui tem que ser som, o mais original. Olha a traseirinha, família. Se liga. Se liga. Mano. Que traseirinha sensacional, mano. Esse carro é chave, velho. Ó, vou falar pra você, mano. É que eu não tenho. Mas se eu tivesse, se você quisesse vender, eu compraria. Sério? Pô, você é louco, mano. Sério? Sério? Não, de... vou, mano. Não vende o bagulho. Não, vai, não vende de jeito nenhum. Não vende nada. E todo mundo para olhar, né, mano? Isso que é da... É gratificante a gente montar os projetos, né, Gago? Exato. E reconhecer o pessoal falar assim, a gente monta pra gente, né? Exato, é. Mas é da hora as pessoas olharem e falar assim, exato, mano, seu projeto ficou legal, verdade, pai. Então você fala, meu, acertei, né? Exatamente. Acertei. Da hora. Verdade mesmo. É isso aí, meu parceiro. Aí, né, mano? Tá aí, né? E BGT? Vamos parar o BGT esse ano? Vai ser eu queria da hora, aí, né, mano? Eu queria, acho que eu vou, vamos ver, né? Eu vou lá pro Maguete. Ah, você vai? Eu vou. Caramba, da hora. Maguete eu vou. Ele eu fica vou. Em... Balneário Camboriú, né? É. Caramba, é 600 km, né? 700 km, né? Caramba, vai ser da hora, eu tava vendo. Vai ser agora... Vai ser já em abril? Em maio, dia... Acho que dia 5, 6, eu acho. Agora não comprou lembro. Já ingressos, bagulho? Já comprei tudo já. Hotel, que da hora, mano. Tudo vai encostar. E vai na rodagem assim? Vai na rodagem o bagulho. Só encher os pneus e bora, filho. Você vai com a galera ou vai sozinho? Não, os caras acho que vai, mano. Mas se os caras... Se trombar, né? Se trombar, mas eu vou sozinho, mano. Entendi. Vou sozinho. Ah,
o antigo dono do carro vai. Vai. Também, não sei se ele tem ele algum comigo. Montadinho? Tem. Vários. É? Ai, da hora. Inclusive quem montou o carro foi eu, né, mano? Da quem hora. Montou foi ele que montou. Eu só coloquei a roda e já era. Entendi. Mas eu já comprei assim já. Ah, da hora, Galgo. E aí, quer deixar um salve pra alguém que fortaleceu, sempre tá junto? Um salve aí pra você, meu amigo de Miliano, o dono do carro. Parceria. O antigo dono do carro, né? Gente boa demais, meu amigão. Mas sempre que eu vejo ele, mas é top. Da hora mesmo. Os caras que montou, os caras lá, tá todo lado. Lá da Camerade, Camerade, tá ligado? É isso aí, mano. É isso? Vamos que vamos. E a galera aí que tá com nós é aí? É isso. É, galera, vamos que vamos. Tamo aqui no posto, no encontrinho. Aí eu falei, não, eu preciso gravar o carro do Gago, mano. Meu parceiro, como que não vai ter esse carro no canal? Certo? Família, mais um videozão monstro. Agradecer aqui meu parceiro Gago de novo, junto, satisfação. Mano. Você que ainda não é inscrito no canal, fala aí, Gago, se inscreve, mano. Deixa o like, porra. É o top, não custa, mano. Amante dos baixos, certo? Tamo junto, até os próximos vídeos. É nóis. É nóis.